E aí, pessoal, beleza? Tony na trilha, gravando mais um videozinho aí pro canal. Espero que vocês gostem, beleza? É isso aí. Pessoal, hoje eu tô aqui na praia da Boca da Barra. É uma praia bastante frequentada pelos moradores e visitantes. É uma praia onde nos finais de semana fica super lotado. Então a dica que eu dou é, se você quer aproveitar essas praias aqui, o bom, para quem gosta mais de um pouco de calmaria, é você vir no meio da semana. De segunda até quinta-feira são os dias que são menos frequentados. Então é para você que quer ficar com a família de boa, para você que gosta de fazer uma pescaria, aqui é ideal. Aqui nesse momento até temos aqui dois pescadores aí se aventurando aí. E é dessa forma. Mas o mais importante aqui desse vídeo que eu quero deixar registrado é isso aqui. Não é a toda essa extensão que você está vendo aqui, na verdade não é ainda o mar, né? Isso aqui na verdade é a extensão do rio, o rio Almada. Ele se encontra exatamente nesse ponto aqui, conhecido como Boca da Barra. Nesse ponto aqui é que ele se encontra com o mar. Depois de fazer uma jornada muito grande por vários municípios, né? Ele se encontra com o mar exatamente aqui nesse ponto. São dois rios que se encontram com o mar aqui em Ilhéus. É o Rio Cachoeira. Depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando lá. E o Rio Almada, que aqui se encontra com o mar. Nesse momento a maré está cheia. E é exatamente aqui, ó, nesse ponto, né? Por isso o nome Boca da Barra. Tá ventando um pouco, talvez tenha um pouco de interferência aí no áudio do vídeo, beleza? E é essa lindeza aqui, ó. Exatamente aqui nesse ponto aqui. Mais na frente, Almazão aí, né? Nesse momento que a maré está cheia, então toda essa água está sendo empurrada rio acima. A maré ela consegue empurrar essa água aí até um distrito que temos aqui chamado Sombaituba. Até Sombaituba, mais ou menos 20 km daqui, a maré consegue deslocar essa água até lá. Toda essa extensão de rio aí até lá. Nesse momento que a maré está cheia, é de água salgada. Então é essa lindeza aqui, Boca da Barra. Do outro lado fica o bairro. Desse lado aqui, do outro lado, fica o bairro do São Miguel. E do outro lado aí, fica a Barra do Itaipe. Barra do Itaipe. Quando a maré está seca, a extensão de areia fica maior, né? É ideal para você vir com criança, porque não tem ondas fortes, ondas gigantes, é umas marolazinhas. Então quando a maré está seca, é perfeita para o banho aí. Quando a maré está seca também, ela forma uma coroa ali no meio. As pessoas que gostam de nadar se aventuram até lá. Mas é isso aí. Essa é a Boca da Barra, a praia da Boca da Barra, Rio Almada, se encontrando com o mar, hein? Coisa linda. Mais uma beleza aqui de Deus. As pessoas às vezes frequentam aqui, até mesmo os moradores frequentam essa área, mas não sabe que tudo que foi dito aqui nesse vídeo aqui, no sentido de que aqui é o Rio Almada que se encontra com o mar, né? As pessoas acham que tudo isso aqui é uma extensão do mar. Entre aspas, né? Não deixa de ser. Mas olha aí que coisa mais linda. As belezas naturais de Ilhéus. Ilhéus é uma cidade que consegue sobreviver da beleza natural dela mesma. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que, para quem conheça, é bom rever. E para as pessoas que vão ver, que não conhecem ainda,
quando vim à nossa cidade aí, tenha um tempinho, tire um tempinho aí pra passar aqui pra conhecer a praia da Boca da Barra. Beleza? Forte abraço a todos aí, Deus abençoe. Olha aí que lindeza. Estamos no giro de 360 graus aqui pra você ter noção. E a principal descida. Valeu, pessoal. Deus abençoe a todos.